O governador Antônio Anastasia inaugurou a nova museografia do Palácio da Liberdade em Belo Horizonte. O investimento de R$ 850 mil é resultado de uma parceria com a Federação das Indústrias do Estado de Minas Gerais e o Serviço Social da Indústria. O governador destacou a importância do trabalho para contar trechos interessantes da história de Minas e do Brasil. Belo Horizonte não tem uma exposição dessa natureza, porque vocês vão ver como é interessante, do seu ponto de vista, de ser uma coisa interativa. Especialmente as crianças vão ver nos espelhos as imagens dos governadores falando. Eu acho que é uma coisa muito bonita. A secretária de Cultura, Eliane Parreiras, lembrou que a nova museografia marca a reabertura do palácio após um ano de reformas e restaurações. O Palácio da Liberdade é uma joia da arquitetura, reúne diversos modelos arquitetônicos e por si só já é uma visita muito interessante. Mas a gente sentia que podia aprofundar ainda mais essa experiência por meio de um conteúdo também histórico, um conteúdo sobre a vida política, os momentos marcantes que decidiram e que influenciaram a vida política mineira e do Brasil. Junto com os convidados, entre eles o ex-governador Francelino Pereira, Antônio Anastasia foi conhecer a museografia. São vídeos, áudios, mídias digitais com informações sobre 16 governadores que moraram e trabalharam no Palácio da Liberdade. O projeto é do designer Marcelo Dantas, que se preocupou em fazer as intervenções de forma harmônica com a decoração do palácio. A gente teve que trabalhar com tecnologia de ponta, quase tudo é feito em tecnologia sem fio, utilizando módulos locais e todas as coisas, ou seja, a gente usou realmente as últimas soluções tecnológicas que existiam possíveis para transformar a instalação o mais leve e invisível possível. O legal dessa exposição é que você pode vir aqui com uma câmera e fotografar ela e não ver que aconteceu nada. O Palácio faz parte do Circuito Cultural Praça da Liberdade. Ele estará aberto ao público a partir de 4 de agosto, aos sábados, domingos e feriados, sempre de 10 da manhã às 4 da tarde. 10 monitores estarão disponíveis para dar informações aos visitantes. O percurso pelos cômodos dura cerca de uma hora e a entrada é gratuita.